gente mijava na cárcere. Muito, muito medo. O cabelo arrepiava. Muito medo. Todo mundo tinha medo. A gente só tinha medo disso, de assombração. De outras coisas, não? Não, não tinha medo de outras coisas. Mas não tinha alguma proteção que você... Alguma reza, alguma coisa? Só reza. A gente rezava. Tinha rezava, que rezar. É. Rezava, o rosário, sempre com o rosário na mão. Ah, vocês andavam com o rosário? Sim, era só isso que espantava. Ah, porque vocês tinham ido rezar, né? É, claro, é. Era isso que espantava. Então, pra você, a pergunta não é se você acredita em assombração, né? Ah, eu via, né? Você viu? É, até hoje eu vejo alguns vultos ainda. Ah, sinto alguns cheiros. Uhum. Lá em cima, nas montanhas, mesmo sempre eu vejo uns vultos. Mas o pessoal fala que hoje em dia já não tem mais. E eles atribuem, uns falam que é por causa da luz, outros falam que é porque eles estão com medo do homem. Não tem, porque as pessoas estão tão focadas, olhando no próprio umbigo, tão preocupadas com as coisas delas mesmo, que elas esquecem de olhar ao redor, esquecem de observar as coisas e ver que está acontecendo tudo a 360 graus. E as pessoas estão assim, ó, com tapa no olho, e por isso que fala que não acredita, que, sabe? Uhum. Porque elas acreditam naquilo que querem acreditar. Então essas coisas invisíveis, o essencial é invisível aos olhos, né? Então essas coisas existem para mim, no meu ponto de vista, existe porque eu vejo, eu sinto até o cheiro, e eu já vivenciei isso com toda a minha família. Porque a gente não tinha tantos atrativos. Até hoje, se você sentar naquela pedra que você sentou lá e ficar lá à noite, você vai ouvir e ver coisas. Porque você não tá ali preso numa tela, sabe, você está em contato com a natureza, você é a natureza. Então quando você é, você vê essas coisas que existem nela. É demais. Então eles estão aí ainda. Opa, sempre, sempre. Mas tem os bons e os ruins, não tem? Ó, eu acredito só no bem, viu? Não acredito no ruim, não. Nos ruins não tem? Ah, até tem, mas não consegue chegar perto. Eu acho que a gente tem não, uma então proteção. Não, então tem, né? Você que não quer ver eles. Não é que eu não quero ver. Deles. Eu acho que... Eu acho que a energia do bem é mais forte, não deixa de se aproximar. Entendi. Porque o amor sempre vence, né, Chico? Em todas as etapas, o amor sempre vence.